passar algumas coisas para a gente basicamente finalizar, tá? Então o rezo, ele se manifesta de tantas formas que até você achar, sabe, não para, tá? Por exemplo, se eu estou fazendo assim, mas nada me impeça que eu fazer assim. Ó, eu tenho que fazer de costas. Venha. Aos poucos, né? Eu estou de costas, fiz a de frente, percebeu? Não deveria ter essa resistência, eu estou de costas e está de frente. Fisicamente, né? Muito difícil. É impossível você ficar assim, né? Mas pensa o seguinte, se fosse uma máquina hidráulica, isso é possível. É o que eu acabei de demonstrar, não é? Fisicamente eu faço o quê? Vamos agora inverter. Fazer isso. Volta. O mais elevado, o treino de energia é muito interessante. É aqui, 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 ó. Chega aqui, ó. Está no meu centro. Não é? Está no meu centro? Venha. Ah, aí já passa para cá, você vai acabar desviando sozinho. Você vê, o seu eixo vai acabar se perdendo. Então você vê quantas coisas que tem aqui. Ó. Aqui isso é uma mão só. E se a gente trabalha com as mãos? Avança. Recua. Avança. Recua. Trocando as pernas, trocando as mãos. Tem tanta coisa para você brincar que não acaba mais. E tudo isso só traz benefício. Deixa seu corpo para sempre relaxadinho. Ó, faz aqui. Vem para mim. Vem. Acabou? Acabou. Acabou já? Não acabei ainda. Tá? Ó, agora é mim. Acabou? Acabou? Não acabei ainda. Se alumbre, sua energia estende, começa a circular cada vez melhor, seja na intensidade ou seja na qualidade. E esse processo vai fazer com que o corpo fique sempre relaxado. Mesmo. Né? Ele está com dois pés, eu estou com dois juntos e retos. Não. Vem. Eu estou pegando um beijo juntos. Ele está com o peixe separado. O pessoal sabe o que significa. Tá? Então, isso eu estou fazendo para você entender como o treino de energia pode ajudar para fortalecer a própria energia, que vai fazer o desbloqueio e fortalecendo primeiramente o seu físico. É por isso que depois é bom você trabalhar contigo com meditação, porque vai levar para um nível mais elevado ainda. Aí é considerado treino de energia interior, ok?